Lucas! Boa noite, Lucas. Você imagina que essa questão da receita com açaí deve afetar ainda mais as ações? Então, não adianta querer perguntar para mim, porque eu sou do time que está comprando, certo? Então, assim, para mim afetou zero. Para mim foi um desconto e eu entrei comprando. Não tem como prever o quanto vai afetar ou não vai afetar, porque como eu reforço ali, certo? O preço do ativo é uma coisa, a operação da empresa é outra. O preço do ativo depende da impressão que o mercado tem com relação à situação. É só olhar a Azul, certo? A Azul, há pouco tempo atrás, o mercado achava que ia quebrar e jogou nos 4 e poucos reais. Eu estou ganhando na ponta mais barata que eu comprei, porque o mercado desesperou, só para dar uma ideia aqui. Estou abrindo aqui, só um pouquinho, só para... Opa, abriu errado. Espera aí, só um pouquinho, espera aí. Oh, abriu errado de novo, Deus do céu, cara. Já vai, eu prometo que eu consigo fazer aqui. O tio se vira aqui. Ó, na última ponta, na ponta mais barata, eu estou ganhando 41% da Azul. A segunda ponta mais barata já está ganhando 8,7%. Então, assim, o que acontece na vida real e o que se mostra no preço do ativo não tem muito vínculo necessariamente, certo? Claramente, quem me vendeu a 42% quase abaixo do preço que está hoje Azul, estava um delta equivocado com relação à situação como um todo. Então, assim, açaí pode ter mais queda no preço? Pode, porque depende da impressão dos outros, não depende da realidade da história, certo? A gente vê ele com a Azul, por exemplo. Ah, não sei o que vai quebrar, Chapter 11, tá resolvendo a negociação com os arrendadores. Agora todo mundo percebe que não era aquele fundo do mundo. Agora o preço está 40% acima do preço mais barato e 8%, 9% acima do segundo preço mais barato que eu paguei ali. Então, ponto. Certo? Então, assim, o preço do ativo reage de acordo com a impressão que o mercado tem com relação ao ativo. Mundo real é outra coisa, certo? O que acontece na realidade das coisas é outra coisa. Então, assim, pode cair por causa do medo, do apavoro do mercado? Pode. O mercado estava se apavorando 2 anos atrás com uma recessão que nunca aconteceu. 3 semanas atrás, 1 mês atrás, 2 meses atrás, recente agora. De novo, se apavorando com uma recessão que também não está acontecendo. Então, assim, sempre pode. O nível da frouxidão do mercado não é algo que você controla com realidade. É o quão frouxo eles são. Aí não tem o que fazer, certo? Então, sim, sempre pode. Qualquer informação. Se cai uma pilha do controle remoto do CEO do açaí e anunciam que caiu a pilha, é possível que tenha efeito no mercado. Não interessa se faz sentido ou se não faz sentido. Então, sim, o negócio da receita pode render queda no preço, pode render subida no preço, pode render o diabo a 4, porque o preço do ativo não depende necessariamente da operação da empresa ou da realidade das coisas. O preço do ativo depende da impressão, ele é a composição de oferta e demanda, ele depende da impressão que o mercado tem sobre aquele ativo. Então, sim, pode ter. A ideia de querer adivinhar se vai cair mais ou não, aí é completamente bola de cristal, massa sensitiva, não faz sentido e é contraproducente. Não tenho a menor ideia de como vai reagir. O que eu controlo é a minha atitude. Deu espaço no preço, começou a dar desconto, 7,36 hoje a gente teve mais aumento de 44% da posição, 44%, alguma coisa assim. Não lembro agora, acho que 44 foi o Edux, hoje acho que foi 40% da posição, certo? Então, assim, o que eu controlo é a minha atitude. Vai me dar mais desconto? Não tem problema, boto mais dinheiro para dentro. Mas sempre tem como afetar, qualquer coisa tem como afetar o mercado financeiro, tá?